que chama o personagem desse filme? O Último Dragão? Não lembro. Sabe? O Último Dragão, quem acha que é o desse filme? Tom Po. Não, Tom Po é do kickbox. É muito piada. Você vai pensar, você vai pensar. Cara, eu tenho que fechar a comanda, assim mesmo. Aê! É o Granomo! Essa é uma galinha, esses isso aqui no YouTube amanhã vai ser uma maravilha.